Aí, ó. Ainda na Avenida Manuel Ribeiro, no centro de Jacarezinho. Muito trabalho aí para as equipes dos bombeiros, Polícia Militar, Defesa Civil, Companhia CPFL. Aqui a fiação de alta tensão arrebentou tudo. Situação caótica em Jacarezinho nesta manhã de quarta-feira. Muitos estragos, muitas árvores caídas, ruas interditadas, cidade quase toda sem energia elétrica. Situação complicada de Jacarezinho na manhã desta quarta-feira. Continuamos aqui na Avenida Manuel Ribas, onde as equipes de bombeiros estão trabalhando aí para retirada das árvores que caíram sobre veículos aqui na avenida. Situação caótica, complicada a situação aqui. Mais um veículo que foi atingido aí pela árvore. Uma imensa árvore aqui em cima do carro. Não temos ainda informação de vítima ou não. Muitos estragos. Tivemos a informação agora aqui que o motorista que encontrava dentro da caminhonete teve ferimentos leves, foi socorrido pela equipe de socorro, encaminhado aí ao pronto-socorro de Jacarezinho. Situação complicada. As equipes aí, os bombeiros, SAMU, CPFL, Prefeitura, Defesa Civil, aí, empenhados aí em desobstruir as ruas, também ao salvamento aí de possíveis vítimas. Informações que tivemos no local aqui, o condutor da caminhonete foi socorrido, encaminhado para o pronto-socorro com ferimentos leves. Vários carros aí atingidos pelas árvores aí. Aqui agora na Faculdade de Educação Física, onde a ventania fez muitos estragos, fios arrebentados, todo destelhado. Aí retirando aí as pelo Detran, as telhas aí do acabaram atingindo aí. Aqui a estrutura, parte da estrutura da Faculdade de Educação Física foi toda jogada, arremessada aqui a vários metros. Isso aqui, estamos no fundo do Detran, onde toda a estrutura veio parar, ó. Ferros retorcidos. Imagine a força do vento.